meus amigos, meu nome é Matheus Master e hoje vou ensinar para vocês a capa de máquina que vocês tanto me pediram aí nos comentários. Nós vamos usar essa rosinha de quatro pétalas que eu já tenho ela gravada aí no meu canal. Vamos lá passo a passo. Vamos fazer essa rosa cinco. Vamos fazer cinco rosas dessa, tá ok? Vou deixar o link abaixo, vocês vão fazer cinco rosas dessa. Vou prender o meu fio cru aqui. Em qualquer lateralzinha dessa aqui, a gente prende aqui nosso fio cru. Vamos fazer aqui uma, duas, três e quatro. Eu faço quatro aqui no início, tá bom? Vamos fazer um lequinho aqui. Ó, ponto alto. Fiz aqui três pontos altos, ok? Faço uma, duas correntinhas. Venho aqui dentro de novo. E faço mais três pontos altos. Laço o fio, vou lá dentro. Faço dois. Venho novamente. Faço três. Ficando assim. Com um lequinho de três pontos altos, separado por duas correntinhas e três pontos altos. Vou fazer aqui uma correntinha, que eu quero ela mais fechadinha. Se caso você quiser, você pode fazer duas correntinhas, que não tem problema, ok? Mas como eu quero ela mais fechadinha, vou fazer apenas uma correntinha. Venho aqui nesse espacinho aqui, logo após, e vou fazer aqui três pontos altos. Ficando assim, faço uma correntinha, vou no meu próximo espacinho aqui e faço mais três pontos altos. Faço uma correntinha, desculpa, vou aqui dentro do meu lequinho e vou fazer um lequinho de três pontos altos separados por duas correntinhas. Ficando assim a nossa lateral. Vou fazer uma correntinha, venho aqui nesse espacinho e faço novamente três pontos altos. Olha. Entendeu? Nessas quatro lateral a gente vamos ficar com um lequinho, ok? Separado por dois broquinhos. Vou fazer assim em toda a minha volta do meu trabalho e volto aqui no início aqui para nós dar continuidade à nossa próxima carreira. Bem, cheguei aqui no final da nossa carreira. Agora eu vou fazer um ponto alto, um ponto, uma correntinha, desculpa, uma correntinha. Vou vir aqui contar aqui um, dois, três. Na verdade era 4, só que eu não conto esse aqui não. Eu conto apenas aqui, ó. 1, 2, 3. Venho aqui e prendo com ponto baixo. Ficando assim. Vou andar aqui dentro com um ponto baixíssimo. Até lá no meio da nossa, do nosso lequinho. Aqui dentro eu faço um ponto baixo. Subo uma, duas, três correntinhas, venho aqui dentro e vou fazer outro lequinho. Faço um ponto alto, mais um ponto alto,
Contando com as minhas três correntinhas, eu fico com três pontos altos. Faço uma, duas correntinhas, venho aqui dentro novamente e faço mais três pontos altos. Ficando assim. Faço uma correntinha e venho aqui no meu espacinho aqui, ó, de uma correntinha, vou fazer três pontos altos. Laço a minha linha. Ó, dois e três. Faço uma correntinha, venho aqui dentro e faço mais três pontos altos. Laço a minha linha, pega a linha, puxo duas laçadas e puxo duas laçadas. Faço a minha linha, puxo duas laçadas, ficando assim com três pontos altos em cada espacinho. Faço uma correntinha, venho aqui novamente e faço três pontos altos. Uma correntinha dentro do meu lequinho novamente. Vou fazer lequinho novamente. Três pontos altos. Separada aí por duas correntinhas. Ficando assim, nosso lequinho. Faço uma correntinha, venho no próximo espacinho e faço três pontos altos. Uma correntinha e no próximo passinho, três pontos altos. E sempre nos quatro lados da nossa rosinha, nós vamos ter um leque. Vamos fazer essa que nós estamos fazendo até o final. Fechar aqui com ponto baixíssimo na terceira correntinha, andar até no meio e dar continuidade à nossa próxima carreira, ok? Vamos fazer essa e mais uma e eu volto com vocês no finalzinho para a gente arrematar a nossa linha e passar para a próxima etapa. Cheguei aqui no final do nosso trabalho, arrematei o fio aqui. Vocês larguem aí mais ou menos uns 10, 12 centímetros para depois esconder. Fiz leque nas laterais. Terminei fazendo quatro broquinhos de três pontos altos em cada, ok? Faça cinco dessa, cinco desse modelo, ok? E vamos para a próxima etapa do outro. Bem, agora nós vamos passar para o fio verde mesclado. Ok? Vamos fazer aqui o nosso nó inicial. Vamos fazer uma, duas, três, quatro e cinco. Vem aqui no nosso nisso aqui e vou prender com ponto baixíssimo. Ok? Cinco correntinhas. Faço o um anelzinho aqui, ó. Faço uma, duas, três. Vou fazer aqui dentro mais um ponto alto. Laço a minha linha. Venho aqui dentro. Puxo a linha do outro lado. Pego duas. E pego duas. Fica assim. Com três pontos altos, contando com as minhas três correntinhas. Faço uma, duas correntinhas. Laço a minha linha. Vou lá dentro do meu anelzinho. E vou fazer um ponto alto novamente. Ó, faço a minha linha, vou lá dentro novamente e faço novamente um ponto alto. Faço a minha linha, olha, faço ficando com três, separado por duas correntinhas, um lequinho aqui dentro. Vou fazer duas novamente, fiz uma, duas. E venho aqui dentro novamente
e faço mais 3 pontos altos. 2 e 3. Faço uma, duas. Venho aqui dentro novamente e faço mais 3 pontos altos. Olha, faço uma, duas e venho aqui dentro, conto uma, duas, três, na terceira aqui, vou prender com ponto baixíssimo, ficando assim. Ok? Grupinhos com quatro, separado por duas correntinhas, cada grupinho. Ok? Vou fazer uma, duas correntinhas. Vou arrematar a linha aqui, mais ou menos 10, 12 centímetros aqui. Dou uma apertadinha aqui para não desmanchar. Depois a gente esconde, arremata essa linha aqui com agulha de tapeceiro. Dá uma puxadinha aqui para fechar também. Fica bem legal. Bem, agora com o meu fio cru, a gente vai escolher um lado aqui. E vamos dar um nó aqui. Um, dois nozinho aqui para ficar bem firme. Dá uma apertadinha boa aí. Vamos fazer aqui um. Olha, gente. Depois que vocês amarram, vocês pegam a linha lá. Faz um, dois, três. Ok? Olha, vamos voltar aqui dentro aqui. Vamos fazer dois pontos altos. Olha, faço uma, duas correntinhas. Mais um ponto alto. Ficando com o lequinho na lateral aqui. Vamos fazer uma correntinha. Venho aqui, ó, e faço duas. Dois pontos altos. São três pontos altos, na verdade. Duas correntinhas. Faço uma. Duas. Três pontos altos. Vamos ficando assim, nosso trabalho. Faço uma correntinha, venho aqui no próximo espacinho e vou fazer mais um lequinho de três pontos altos separado por duas correntinhas e três pontos altos novamente. Faço uma correntinha e vou aqui novamente e vou fazer mais um lequinho de três pontos altos separado por duas correntinhas e três pontos altos novamente. Faço, conto aqui um, dois, três. Vamos ficando assim, ok? Agora vamos andar com ponto baixíssimo aqui dentro dos nossos pontos altos até chegar no meio aqui do nosso leque. Aqui já faço um ponto baixo, faço uma, duas, três, que eu prefiro que fica mais alto, por isso que eu faço um ponto baixo, ok? Caso você preferir, pode fazer também um ponto baixíssimo, mas eu prefiro que fique mais alto aqui. Uma, duas. Faço um leque sobre leque aqui.
faço uma correntinha. Agora eu vou vir aqui, ó, nesse espacinho que nós fez de uma correntinha e vou fazer aqui dentro. Olha. Três pontos altos. Ficando assim, três pontos altos. Faço uma correntinha, venho aqui dentro do meu lequinho e vou fazer um lequinho de três pontos altos, separado por duas correntinhas e três pontos altos novamente. Ficando assim. Vou fazer uma correntinha, venho aqui dentro e faço aqui mais um lequinho. Vamos ficando assim, um lequinho, um bloquinho de três pontos altos separado por uma correntinha de cada lado, um lequinho de três pontos altos com duas correntinhas e três pontos altos novamente, uma correntinha, um bloquinho e vamos fazer até o final aqui. Eu volto com vocês para nós dar início à nossa próxima carreira. Bem, gente, cheguei aqui no final, vou fazer uma correntinha. Venho aqui, conto uma, duas, três e faço um ponto baixíssimo. Vou andar aqui dentro com ponto baixíssimo até no meio da nossa carreira. Dentro eu faço um ponto baixo, né? Que eu gosto que fica mais alto. Faço três correntinhas. Venho aqui e passo mais dois pontos altos com a correntinha. Eu vou contar aí na faixa de três pontos altos. Passo duas correntinhas e aqui novamente faço três pontos altos. Ficando assim. Ok? Faço uma correntinha, venho aqui dentro do meu espacinho e vou fazer três pontos altos. Uma correntinha. Note que agora eu vou ficar com dois broquinhos. Vou no meu espacinho lá e faço. Três pontos altos. Uma correntinha. Venho aqui no lequinho, vou fazer mais um lequinho. Dois. Ficando assim. Uma correntinha, vamos no broquinho aqui e fazemos aqui três pontos altos novamente. Bom, gente, eu vou parar por aqui. Para o vídeo não ficar tão grande, vou explicar para vocês aqui. Vocês vão acabar essa carreira e além dessa carreira, vamos fazer mais duas, ficando assim com cinco dela, com cinco carreirinhas com o cru, entendeu? Com o fio cru, nós vamos ficar com cinco carreirinhas. E arremate a linha e eu volto com vocês para ensinar a costurar. Cheguei aqui no final da nossa carreira, arrematei o nosso fio, contei as três correntinhas, uma, duas, três, fiz um ponto baixíssimo e arrematei a nossa linha aqui, deixando minha rede de 10, 12, até 15 centímetros de linha para depois esconder, para não desmanchar o nosso trabalho. Então eu fiz aqui
Um, dois, três, quatro e cinco. Cinco carreiras. Quilequinhos. Cinco carreiras no barbante cru. E agora eu voltei aqui. Vocês vão cortar um pedaço de barbante cru. Vocês vão fazer esse motivo, quatro motivos deles. É para fazer quatro motivos, ok? Para dar certo aí fazer a nossa tampa da marca. Vamos fazer cinco motivos com a florzinha, com a nossa rosa. Vamos pegar ela aqui, ó. Fechar frente com frente, ó. Ó. Lógico que os dois estão tá do lado direito. Vamos ficar com os dois avesso, direito para direito. O avesso virado para você. Entendeu? Ó. Vamos colocar aqui junto. Vamos vir aqui, ó. Tem duas correntinhas, não tem? A gente vamos passar aqui na primeira aqui, ó. Aqui eu pego as duas laçadinhas. E é para ficar bem firme aqui. Pegamos a primeira de cá e pegamos a primeira de cá. Vai ficar essa daqui sem costurar. Vamos passar para o outro lado. Vamos dar um nó aqui. Aperte bem. E aqui ficou trabalho. Note que ficou broquinhos. Com broquinhos. Ok? E leque. Junto com leque. Vamos vir aqui, ó. Pegando do lado de lá ou do lado de cá. Do lado de lá você vai pegar a primeira laçadinha. De lá e do lado de cá a primeira laçadinha de cá, entendeu? Como eu costuro de lá para cá, eu pego assim. Caso você quiser assim, também pode. Olha, pega a primeira laçadinha de lá, larga aquela outra laçadinha aqui. Note que aqui em cima, aqui ó, virando assim o nosso trabalho dá para ver melhor, ok? Vamos pegar a primeira laçadinha de lá e a primeira de cá. E vamos costurar aqui nosso trabalho. Olha, pegando a primeira de lá e a primeira de cá. E aproveita aqui para esconder a nossa linha também, viu? Eu esqueci de pegar ali no começo, mas depois eu arremato direitinho que vou acabar de ensinar para vocês. Olha, e aqui na correntinha, com correntinha, vamos pegar a primeira de lá e a primeira de cá também. Isso na correntinha. Note que vai ficar correntinha com correntinha, broquinhos com broquinhos. Primeira de lá e a primeira de cá. Olha. Primeira de lá e a primeira de cá. Ok? Primeira de lá e a primeira de cá. Correntinha com correntinha. Começa uma correntinha. Vamos pegar aqui correntinha com correntinha, então. Olha. Correntinha com correntinha. Broquinho com broquinho. Primeiro ponto alto. Segundo ponto alto. E terceiro ponto alto, broquinho com broquinhos. Vai ficando assim. Vou dar uma adiantada aqui e volto lá no final com vocês. Bem, fiz broquinhos com broquinhos, cheguei aqui no final. Vou pegar minha primeira correntinha aqui. E a de cá também. E vou dar umas duas laçadinhas. Vou voltar aqui dentro, pego aqui, dou uma puxadinha boa aqui, boto
Bom, eu não vou aconselhar a você arrematar esse barbante não, porque tem os outros trabalhos que você vai fazer e você possa estar passando direto para o outro lado. Mas vai ficar assim. Ok? Note que eles não vai mostrar que foi costurado lá do outro lado. Então vai ficar assim. Ok? Eu vou costurar as minhas outras e volto com vocês para mostrar como ficou o nosso trabalho, ok? Vou costurar as outras aqui e vou mostrar para vocês como ficou.